Uma boa tarde ou um bom dia para cada um que vê essa foto aqui, certo? Esse aqui é o tio da minha esposa. Olha, que família linda. Realiza aí. Olha, tudo aqui é família de Valdeci. Agora, Zé, chega cá. Agora, segura aqui. Isso aqui, eu tenho como irmão. Viu, Zé? Uhum. Eu tenho como irmão. Valdeci. É, tô lá, desistindo, tá dando um choro do outro. E vem uma tristeza daquela. É. Certo? Mas tem aqui Valdeci, certo? Considero você como um irmão. Obrigado. Viu? Obrigado. Bom, ele não vai, ele talvez vai dizer assim, não, ele não vai querer isso aí, mas vai ficar de lembrança, certo, Valdeci? Certo. Mercado de lembrança.